Se eu estiver começando o vídeo, se escutar mais gritaria de alguns caras aí, alguma coisa, estão jogando o famoso cricket ali, tá vendo? Vai lá, pra lá também. Então, vou começar o vídeo aqui com vocês. E aí, galera do canal, suave, Alexandre aqui. Bora pra mais um vídeo. Tô tentando fazer esse vídeo, já tentei fazer lá na frente, tentei fazer lá em outro lugar. Tá muito vento, cara, tá muito vento. Já sabe, sempre falo nos vídeos. Austrália, vento, venta pra caramba. Bom, vamos pro vídeo que interessa. Quero tentar ajudar vocês ao máximo, quem vai fazer intercâmbio, né, ou quem pensa morar fora um dia. Não quero assustar vocês de forma nenhuma, só quero que vocês saibam pelo que vocês vão passar. Pode ser que você passe por isso, pode ser que não. Tem muitas pessoas que vêm para cá sozinho, em casal, em família, acha super de boa, adora morar aqui, não sei o que, cada um com sua opinião. Mas tem gente que passa por coisas que não é o que você pensava, entendeu? Bom, vamos lá, primeira parte que eu posso falar com vocês, vamos lá. Quero falar com vocês que a agência te vende uma coisa tão linda, tão maravilhosa, que é morar na Austrália, morar no Canadá, morar nos Estados Unidos, onde você for morar. Eles te vendem uma coisa tão linda, entendeu? Mostra pra você, pô, você vai morar em outro país, você vai aprender outra língua, vai conhecer outra cultura, pessoas novas, sei lá, vai trabalhar em outra coisa. Pô, você vai aprender muita coisa, você vai, o seu, tipo, eles pegam o seu estudo que você tem do Brasil e vão falar, pô, a Austrália tá precisando muito disso, ou sei lá, outro país tá precisando muito disso, cara, isso é pra você, entendeu? Só que eles colocam essas coisas que é tão lindo, maravilha, que nem a Austrália é lindo, olha quanto parque, quanto infraestrutura, quanta segurança tem, só que tem coisas que não necessitam só de coisas bonitas, que você não necessita só de tanta segurança, tem coisas que você não necessita de ver pessoas diferentes. Tem coisas que é muito além disso para pessoas, que muitas pessoas passam pelo que eu passei não tão forte, mas eu passei um pouco, né? E tem muitas pessoas que passam até pior do que eu, entendeu? Que acabam voltando pro Brasil, acabam voltando para suas cidades. E uma dessas coisas é de você vir para cá, você vir para Austrália, te vendem uma coisa tão linda, tão maravilhosa, e você vem aqui, você meio que não se decepciona, porque o país é bonito, o país é legal, o que você pode fazer aqui é legal, o que você pode construir sua vida aqui é boa, entendeu? Em pouco tempo você vai ter muito mais que no Brasil, só que é difícil pra cacete, entendeu? Desculpa falar esse palavrão, é difícil pra caramba as coisas aqui. Não é tão fácil assim como eles falam pra você. Pô, você é um engenheiro. Pô, eles vão falar, caraca, a Austrália lá tá crescendo muito. Cara, estão precisando de você, só que... Exemplo, você não é uma pessoa... Você tava estudando engenharia, arquitetura, o que for que você tava estudando. Você vem pra cá, você teve tempo de estudar inglês? Provavelmente não, porque você tava fazendo faculdade de outra coisa. Pode ser que sim, pode ser que não. Mas aí a agência te vende, pô, tá precisando de muita gente lá, tá precisando de TI, pessoas que mexem com informática, com telecomunicações, tem muita gente precisando disso lá. Só que o caminho que eles te mostram é um caminho bonito, eles não te mostram a realidade. Exemplo, você vai chegar aqui uma pessoa sem inglês, vamos colocar sem inglês, você vai começar aqui com visto de 6 meses, vamos colocar pra não ficar tão caro, né? Chegando aqui com um vistinho de 6 meses, você vai pegar... Vai tentar o inglês. Pô, não fiquei legal, entendeu? Porque dali você tem que passar para um curso técnico. Então quando você... Eu tenho um vídeo no meu canal que eu mostro a vida de estudante quando chega e quando... Depois da renovação de visto. Porque são completamente diferentes. Eu vou dar um resumo. Quem quiser saber mais, entra nos meus vídeos. Tem lá a vida de estudante. Tem lá a vida de estudante antes da renovação de visto e depois da renovação de visto. Entra no meu canal aí, dá uma olhada, que você vai ver que é completamente diferente, muda a sua vida. Vou dar uma breve palhinha do que pode acontecer com você quando você chega aqui. Quando você chega aqui, a escola sua tá paga,
Então, a sua vida aqui, ah, que lindo, cara, o país, que bonito, olha esses parques, olha essas praias, olha esses carros, olha essas pessoas, como vivem e não sei o quê. Pô, eu tô ganhando meus 600 dólares, tipo, não é muito, mas tô ganhando meus 600 dólares, pô, tô conseguindo pagar meu aluguelzinho, minha comida, tô dando um rolê, tô guardando dinheiro, velho. Pô, se você guardar 100 dólares aqui, são 400 reais, entendeu? Poxa, da onde que eu vou guardar 400 reais pro Brasil por semana? Entendeu? Não é que não é por mês, é por semana. Da onde que no Brasil eu guardo 400 reais por semana? Entendeu? E aí, tipo, porra, te vende um bagulho mal da hora. Aí você fala, não, pô, tem que melhorar meu inglês ainda. Então eu vou ficar mais um tempo. Aí você vai lá, renova por mais um ano e meio. Vamos colocar assim, que você não renove. Vamos colocar assim, não tô falando que você vai fazer isso. Você renove pra um ano e meio. Depois que você renova pra um ano e meio, já passaram-se 2 anos. Aí disso, você já tem que entrar no curso técnico. Aí só que você tá ralando de trabalhar porque você renovou o visto. Você tá tendo que pagar a escola, entendeu? Os seus primeiros 6 meses aqui, você não tá pagando escolinha. Você tá de boinha pagando seu aluguel, sua comida, seus itens básicos. Porque você vem do Brasil, paga a escola, entendeu? A não ser que você tenha dinheiro no Brasil, venha pra cá e depois que você renova o visto e paga a escola completa. Aí é outra história. Você só vai trabalhar pra guardar dinheiro pra fazer suas coisas, entendeu? O problema é que, normalmente, 90% das pessoas que vêm aqui trabalham para pagar a sua escola, trabalham para fazer as suas coisas aqui. E você... aí você chega, você tem que trabalhar muito mais dos 600 dólares que você trabalhava, que você ganhava, já não sobra mais. Então você tem que trabalhar mais para ter a vida que você tinha antes, o dinheiro guardado. Só que o tempo livre que você tinha de quando você estava atrás, porque vamos supor, você trabalhava de segunda a sexta, ganhava os seus 600 dólares, estava ótimo para você, entendeu? Só que agora não, agora você tem que pagar a escola. E se você paga a escola, não sobra dinheiro para você. Então você tem que fazer o quê? Trabalhar mais. Isso que você trabalha mais, você não tem tempo mais de passear, você não vai ter tempo de passear. Não estou querendo generalizar, entendeu? Mas você vai ter menos tempo de passear, menos tempo de relaxar, menos tempo de fazer suas coisas. Por quê? Você tem que ralar mais para pagar a escola, você tem que ralar mais para guardar dinheiro. Porque você tem, não é guardar dinheiro por guardar, pô, tô pensando no meu futuro, assim, de guardar dinheiro. Você pensando em tio Patinhas, não. Mas eu quero dizer que você guardar dinheiro pro seu próximo visto, pra sua próxima escola, você tem que fazer isso, você tem que pensar nessas coisas, entendeu? E o que eu quero dizer pra você, então, aquela coisa linda de quando você chegou aqui de 6 meses, já não vai ter mais, entendeu? Aquela vida calma, aquela vida de boa, você não vai ter mais. Aí que tá. Passaram-se 6 meses de quando você chegou aqui, você aplicou por mais um ano e meio, tá se lascando de trabalhar aqui, entendeu? Aí tem mais... aí já passaram-se 2 anos. Esses 2 anos, você vai ter que começar a fazer um curso técnico, uma famosa TAFE ou outros cursos que você for fazer para você continuar aqui. Porque não tem como você ficar continuando com o curso de inglês, porque o curso de inglês é o mais barato, só que é caro pra caramba pra nós, tá bom? 200 dólares, mínimo de uma escola aqui. 200 dólares a semana de escola de inglês. Um curso técnico, se eu não me engano, chega a 250 pra cima, entendeu? Muito mais, dependendo do curso que você for fazer. Você é engenheiro, sei lá, vai custar uns 270, 300 a semana. Imagina! Você tem que trabalhar para ganhar no mínimo 1.000 dólares a semana para você conseguir pagar esse curso. E suave! Ganhar 1.000 dólares aqui não é fácil não, fi. Entendeu? Você pode ganhar. Qualquer um ganha aqui, consegue ganhar 1.000 dólares. Mas depende do seu esforço, da sua força de vontade de levantar mais cedo possível, de trabalhar em 2, 3 lugares, dependendo. Entendeu? Trabalhar uma horinha aqui, 2 horinhas lá no outro, 5 horinhas lá no outro. E assim, entendeu? Depende do seu esforço. E aqui só pode trabalhar 20 horas, filha. Entendeu? Aqui só pode trabalhar 20 horas. E não é querendo assustar vocês. É, muitas das coisas, quando você chega aqui, você passa por uma mudança de cultura, uma mudança na sua cabeça exorbitante, que foi o que aconteceu comigo. Vou tentar dar uma explicada para vocês agora. Quando eu cheguei aqui, foi um baque muito grande, porque eu estava acostumado a ver meus amigos todos os dias, eu ia para a faculdade, eu ia dar rolê de moto, eu ficava na casa da minha mãe com meu pai, com as minhas irmãs, então eu estava sempre com pessoas, entendeu? E do nada, você vir para um lugar que você não conhece ninguém, não consegue falar a língua, não conhece nada de algum lugar para você passear, não sabe em quem confiar, porque aqui você não pode confiar em qualquer um. Tipo,
foi uma coisa bem difícil pra mim, que quando minha primeira semana eu chorei pra caramba aqui.